Se você me segue no Instagram, sabe que recentemente eu visitei o México pela primeira vez. Eu fiquei 2 dias em Playa e 4 dias em Tulum. Eu trouxe esse vídeo pra, de repente, ajudar se você tá planejando sua viagem. E se você não tá planejando uma viagem, você vai gostar desse vídeo de qualquer forma, porque o lugar é lindo e tenho certeza que no final vocês vão estar mais relaxados só de assistir. Completamente combinando com o ambiente. Cachorro! Cachorro, cachorro! A gente não pode ver um cachorro. Vocês também são assim? Não pode ver um cachorro? Será que a gente vai ser expulso? Porque tava fechado com uma corrente o botão e a gente abriu. É isso, fomos os primeiros a chegar mesmo, ninguém cometeu nenhum delito. Pegar o cenote vazio. É uma vibe muito Punta Cana, assim, não sei se vocês já assistiram esse vídeo, mas o link tá aqui no cartão, coloquem pra assistir depois. Sinceramente não sei o que esperar, mas a vibe tá muito gostosa. Místico. E aí sim começou a viagem. Depois disso eu passei o dia num resort. Isso é um toque muito legal porque o centro de Playa geralmente é muito lotado. Eu dei uma volta lá no primeiro dia porque eu cheguei fim de tarde e fui olhar a praia lotada, muito barulho e não era o propósito da minha viagem. E aí eu descobri que entre esse cenote e o centro existem vários resorts, né, na faixa de areia, que são lugares privados, que você tem que chegar lá e saber se você pode ter o day use, né, que geralmente eles oferecem. Então era a hora do almoço quando eu saí do cenote. Ah, uma coisa também bem legal sobre cenotes: se você quer aquela sua foto maravilhosa no Instagram, tem que ficar de olho no horário. Porque, por exemplo, cheguei cedo nesse achando que tava arrasando, mas o sol só batia entre 11 e meio-dia no centro ali. Eu não fui por causa da foto, obviamente, né, que nem postei isso no Instagram, mas as pessoas procuram aquele momento que tá aquela luz maravilhosa de cima, é realmente muito bonito e é onde a água fica muito mais azul. Eu cheguei a ficar até meio-dia, porém não era o propósito, era mais aproveitar e foi incrível porque tava vazio. Então se você quer a foto do Instagram, fiquem ligados nos horários, saibam qual... Porque tem uns que são abertos, e então de manhã já bate sol. Eu fui num outro que era tipo 9 da manhã, o sol bate assim, e aí o cenote é aberto, então meio-dia já não pega. Então é muito relativo, prestem atenção no horário. E aí voltando para os resorts, você precisa saber qual te dá acesso, né? Por exemplo, esse eu almocei e paguei 200 pesos, acabei passando a tarde toda lá, o almoço era ok, não era tipo o almoço. Os preços também eram bem ok, então valeu a pena. Procurem sobre isso, porque se você quer algo mais reservado, né? Porque realmente você eu vou colocar uma imagem aérea aqui para vocês verem agora. Existe todo esse caminho que fica o resort até a praia. Então, os resorts acabam tendo uma praia privada e você pode desfrutar disso mesmo sem estar hospedado. Isso é incrível. Você vai, você volta, quer aparecer, não quer? Decide. Basicamente foi isso que eu fiz em Playa. No dia seguinte já parti para Tulum. Eu fiquei num hotel que tem uma prainha privada, mas também acabei não passei algumas horas lá no primeiro dia.
Só para dar um contexto, o centro de Tulum, ele fica afastado dessa zona hoteleira que fica na praia. Então, entre caro e barato, né, que é muito relativo, lógico que se você se hospedar no centro, vai sair muito mais barato do que de frente para o mar, é natural. E ali existem vários resorts, um do lado do outro, e é o lugar onde acontece o hype de Tulum. Então, o que eu fiz a partir desse dia foi alugar uma bicicleta e pedalar. Lógico, eu acordava, ia correr, é um lugar bem legal, é uma atmosfera muito gostosa. A minha dica é, se você quer fazer isso, corra bem cedo, porque depois fica quente e é impossível. Eu corri um dia, meio dia, e foi tipo, fiquei destruído. Mas foi bem legal, porque aluguei a bicicleta e aí fui fazendo day use nos resorts, porque é muito caro. Existem uns que são absurdamente caros para minha condição, né? É tipo, eu acho que para a maioria das pessoas, no momento que eu tava lá, uma diária tava custando R$4.000. E o bom é que você pode fazer o day use. Como que funcionava? Você paga $60 e pode passar o dia, ter uma cadeira na praia, ser atendido, e o melhor de tudo, você consome esses $60. Ou seja, você pode ir, como eu fazia, 10 da manhã, ia para esse hotel, pagava $60 e passava o dia. Eu consegui almoçar, tomar um drink e literalmente curtir o dia. Então vale muito a pena pro meu perfil dessa viagem. Na verdade, eu não tenho um perfil específico. Nessa viagem eu estava assim, querendo simplesmente ficar jogado. Mas também você pode alugar um Airbnb com amigos. Eu conheci inclusive um seguidor no voo que falou que com mais 10 amigos eles alugaram uma casa. Então deve ser muito legal. Eu quero ter esse tipo de experiência também lá, de ficar com amigos numa casa. Mas no meu momento foi isso. Eu praticamente todos os dias pegava a bicicleta, entrava num resort, pagava o day use e ficava lá jogado. À noite saía, ia para um restaurante, e existem várias opções também. Você pode ir num lugar mais badalado, mais caro, mais chique, ou também comer um taco na esquina. Um lugarzinho que me salvou muito foi um mercado 24 horas. Eu sempre passava por lá, pegava um energético, uma água, ou comia um sanduíche. Então saibam que vocês nunca vão ficar na mão, mesmo se você não quiser pagar um jantar, né, para economizar dinheiro, passa nesse mercadinho e você vai estar tranquilo. É bem legal enfatizar que eu fui durante o inverno deles. No México é quente o ano inteiro. Eu peguei temperaturas de 25 a 30 graus e foi perfeito, assim, não foi aquele absurdo de calor, mas foi o ponto certo. Uma coisa também a se preocupar, eu digo preocupar porque isso é muito sério, são as épocas de chuvas e furacões, que acontecem de julho a novembro, e é importante, né, para você não pagar toda a sua viagem, planejar e chegar lá, pegar uma semana de chuva. É mais barato, tudo é mais barato, né? As diárias dos hotéis caem o preço, as passagens, tudo mais, mas você corre o risco das suas férias serem interrompidas
por um furacão. Ou talvez você não pegar dias maravilhosos como eu peguei nesse vídeo. Então, prestem bastante atenção nisso também para ter uma viagem mais tranquila. Um dos passeios bem turistões que eu fiz foram as ruínas de Tulum. Minha recomendação, se você quer focar bastante no lado histórico, é contratar um guia. Primeiro de tudo, chegar cedo. Eu fui de bicicleta do meu hotel, é um passeio super agradável. Cheguei, se eu não me engano, 8 e pouco da manhã, porque eu tinha tentado ir no dia anterior às 10 e já estava lotado. Geralmente vem os ônibus, as vans de Cancún, então desce muita gente ali. Para você ser 100% bem sucedido, cheguem cedo. De modo geral é isso, eu não quis muito me aprofundar em tudo que Cancún, Tulum pode oferecer, mas é porque eu vou voltar, sem dúvida nenhuma. Eu amei mesmo, minha primeira vez no México, inclusive eu já tô planejando uma próxima viagem pro México que não tem nada a ver com Tulum, tem super a ver com o esporte. Eu vou fazer um documentário num lugar chamado Salina Cruz. Se você conhece, se você já esteve lá, por favor, deixe sua dica nos comentários. Se você também já esteve em Tulum e quer compartilhar como foi, o que você gostou, o que você não gostou, o que superou as expectativas ou não, deixe aqui nos comentários, porque isso ajuda muita gente que está planejando a viagem. E também eu quero saber como foi a experiência de vocês. E se você chegou por aqui agora e não está inscrito no canal, se inscreve aqui. Tem bastante conteúdo vindo, não só de viagem. Me segue lá no Instagram também, porque as camisetas voltaram, elas nesse momento, no dia de hoje, dia 11, elas estão em produção, então provavelmente daqui 2 semanas já estão à venda no site junto com os meus quadros, tudo aqui na descrição. Obrigado por ter assistido até o final, não esquece de deixar um like, porque isso ajuda pra caramba o YouTube a entender que vocês gostaram e divulgar o meu trabalho pra outras pessoas. Evoluam, sejam felizes, vejo vocês no próximo vídeo.